Senhores, bom dia. Obrigado pela audiência aí. A gente está marcando pontos de audiência agora, né, Júlio? A gente está sendo Exatamente, recompensado por isso. 73 pessoas conectadas, nunca tivemos tanto, hein? Legal. Você que Bom, está como o fazendo Júlio sucesso. falou, eu sou Thiago Baeta. Provavelmente alguns de vocês que eu já vejo aqui, inclusive, me conhecem, eu já conheço também. Sejam bem-vindos aí a mais uma série do Power Blocks. Hoje a gente vai falar de troubleshooting, né, com VRA, desculpa, com VROps e com Log Insight. E espero que vocês aproveitem. São sempre sessões curtas. Hoje a gente vai fazer duas demozinhas, inclusive, para vocês entenderem como é que a gente pode trabalhar com essas ferramentas em conjunto. E assim que o Júlio me autorizar, que afinal de contas quem manda aqui é ele, eu Que começo. ótimo se eu mandasse alguma coisa. Baeta, pode começar. Terminamos a enquete. Fica à vontade, toca. Eu tô conectado aqui para te ajudar. Então, pessoal, dúvidas, perguntas, coloquem no Q&A, tá? No perguntas e respostas. Se vocês colocarem no chat, depois é difícil de controlar. Então, aí eu vou ter que copiar a pergunta para o Q&A. Então, perguntas, coloquem no Q&A. Eu estou monitorando os dois, se quiserem perguntar alguma coisa que não é uma pergunta técnica, tal, que a gente pode se falar no chat. Ok? Baeta, é contigo, boa sorte. Legal. Júlio, o Diego Oroz, nosso SE aqui de Brasília, ele tinha uma reunião, mas ele falou que entraria para tentar ajudar com o Q&A. Então pode ser que daqui a pouco ele apareça por aí. Eu não sei se Ah, você tem que legal, bacana. autorizá-lo, mas enfim. Eu estou atento aqui, se ele aparecer, a gente autoriza. Maravilha, gente. Então vamos lá. Só compartilhar minha tela aqui. Você vê minha tela, Júlio? Sim, pode começar. Legal. Então, a agenda de hoje, a gente vai fazer esse survey que a gente já fez aí, na verdade, né? Depois a gente vai dar uma olhada na resposta de vocês. Vamos falar um pouco sobre os conceitos de troubleshooting, né? Vamos falar das novas capacidades de troubleshooting do VROps, desde a 7.5 até a 8. Lembrando que a gente está na versão 8.1 hoje, tá certo? Vamos fazer falar sobre a integração do vRealize Operations com o Log Insight, né? Vamos fazer uma demo rápida de como fazer troubleshooting, né? Como automatizar o troubleshooting melhor, né? E vamos falar um pouquinho do Workbench, do Troubleshooting Workbench, que é essa nova feature aí do VROps, tá? Faremos uma demo sobre o Workbench de troubleshooting e vamos para uma pesquisa final aí para entender o que vocês acharam da sessão, se teve alguma valia. Essa pesquisa a gente acabou de fazer, né, que é sobre as ferramentas que vocês usam hoje, né? Então vamos pensar um pouquinho. A gente tem uma série de ferramentas no mercado que coleta dados, coleta métrica, coleta dados, né? Mas a gente sabe que dado não significa nada se ele não é colocado no contexto. Isso serve tanto para dados quanto para vida, né? Quer dizer, se você coloca alguma coisa, algum texto, algum dado, alguma frase fora de contexto, ela não tem validade, né? Ou ela é enganosa, digamos assim. Então, é importante que a gente tenha uma ferramenta que consiga contextualizar a informação daquela métrica, né? A gente sabe que tem muitas ferramentas e isso acaba criando ponto cego, que a gente chama, né? Lugares que estão acontecendo problemas na sua infraestrutura e que você não está enxergando por conta da quantidade de ferramentas que não se relacionam, né? E a gente sabe também que existem muitos alertas que, na verdade, não são bem alertas, né? Para um alerta ser verdadeiro, a gente entende que os sintomas que geraram aquele alerta têm que ser correlacionados antes desse alerta ser disparado. Então, um alerta isolado, uma máquina teve um pico de CPU ou um pico de memória, isso por si só não representa um problema necessariamente. A gente precisa entender se tiveram outros sintomas com outros objetos ou outras métricas que podem ou não tornar esse alerta um problema, né? E normalmente os alertas não fornecem qual é o problema raiz, né? Qual é a causa raiz desse problema. O alerta só te diz, olha, CPU está alto, memória está alto,
mas ele não te fala o que que causou isso. Então é importante que a gente tenha isso em mente antes de falar de troubleshooting, né? Aqui um pouquinho do processo de troubleshooting, né? Que é bastante longo, na verdade, desde o início, passando pelo problema em si, né? Esse problema pode vir através de um alerta, de um telefonema, de um e-mail, seja lá como for, uma abertura de ticket do usuário, quer dizer, detectou-se um problema, seja lá qual foi a origem que detectou esse problema, né? A gente precisa fazer uma investigação, né? E aí a investigação tem que ver com que frequência, a gente tem que ver com que frequência que esse problema ocorreu ou está ocorrendo, né? Por quanto tempo, né? Qual foi a mudança efetiva, se teve alguma mudança para que esse problema ocorresse, alguma mudança na infra, qual foi o escopo, né? Foi lá em cima, lá na infra física, foi na aplicação, foi no sistema operacional, né? E o histórico, isso já aconteceu antes, são perguntas importantes que a gente faz durante a investigação. Aí a gente revê tudo, né? A gente revê as métricas, os eventos, os arquivos de registro, né? Os logs, e dá uma pesquisada na nossa base de conhecimento para entender se a gente já tem algum indício do que pode ser essa questão. Depois a gente passa para o Root Cause Analysis, RCA. Vocês vão ver que troubleshooting, como tudo em TI, tem uma série de acrônimos, né? RCA nada mais é do que análise de problema de causa raiz, né? Então, durante o processo de Root Cause Analysis, a gente vem com algumas teorias, né? A gente precisa de evidência para embasar esse processo, a gente precisa pegar, de fato, qual é o caso raiz que começou a gerar isso, para que a gente possa partir para uma resolução. E aí, finalmente, remediar o problema, né? Testar, documentar, implementar, se for o caso, se for o fix, e monitorar constantemente. Então, você vê que é um processo longo e que no meio desse processo, muitas vezes, é muito difícil a gente chegar no final. Eu não sei quem de vocês trabalha diretamente com troubleshooting, mas nunca é fácil, né? Então, a gente vê que a gente pode ir da causa direto para remediação, na remediação a gente precisa fazer um review e assim. A gente vai pulando etapas, indo para frente, indo para trás, e nem sempre é fácil, né? E é importante, e aí essa é uma da característica do Virtualize Operations, é importante que a gente use algoritmos de inteligência artificial, né, ou de machine learning, para reduzir o que a gente chama de MTTR e MTTI. MTTR, Mean Time to Resolve, né, e MTTI, Mean Time to Investigate. Então, o tempo de resolução e o tempo de investigação, se a gente tiver uma ferramenta que se utilize de algoritmos de inteligência artificial e de machine learning, a gente pode reduzir esse tempo de resolução e tempo de investigação bastante, tá? A ideia, então, é que a gente tenha uma visibilidade mais a fundo, né, com alertas previsíveis ou previsivos, né, que nos permite entender se um problema vai acontecer e tentar alertar antes que esse problema efetivamente ocorra, e a gente usa também dashboards e reports. Imagino que a maioria de vocês que já está aqui conhece, se não muito, pelo menos um pouco do VROps e do Log Insight, né? Basicamente, VROps, gerenciamento de operações, junto com Log Insight. Log Insight, analisador de logs, né? Log é fundamental no processo de troubleshooting. Mas vamos focar aqui nos alertas, né? Então a gente tem o que é um alerta para o VROps? A gente tem a definição de um alerta. Um alerta é composto de um ou mais sintomas, tá? O que é definição de alerta? Definição de alerta é um alerta que você cria para um ou mais objetos, pode ser até para um objeto pai, e esse alerta é herdado para os filhos. Um objeto pai leia-se num ambiente vSphere, por exemplo, um cluster, né? Que tem como filhos os hosts, um host que tem como filhos as VMs, né? Um data center que tem como filho todos os clusters daquele data center e a raiz, o vCenter em si, que tem como filho o data center e todos os seus filhos e netos, digamos assim. Tá certo? Então você cria um alerta, esse alerta ele é composto por um ou mais sintomas, esses sintomas eles aparecem a partir de eventos que ocorreram no ambiente. Configurações, quer dizer, mudança de configuração na máquina, mudança de propriedade. Ah, a máquina tem X CPU e X memórias. Você muda essa propriedade, esse valor dessa propriedade de memória ou de CPU, é uma mudança na configuração. Isso pode gerar um sintoma, né? Métricas, né? Ou a gente pode coletar alguns sintomas via REST, via APIs REST, dependendo do que se deseja,
Né? O alerta também, então, ele, depois que você definiu os sintomas, você vai criar recomendações. Quer dizer, um alerta pode ter recomendações baseado nos seus sintomas, obviamente. Pode, essas recomendações podem ser, olha, dá uma lida no artigo X, porque isso é um problema conhecido, ou é um problema que ocorre sob determinadas condições. Ou essa recomendação pode ser uma ação. Olha, eu recomendo você aumentar a CPU, diminuir CPU, aumentar a memória, trocar disco, deletar snapshot, seja lá qual ação for possível. Ou pode ser uma recomendação customizada, né? E aí a gente, o céu é o limite. Para quem conhece o Orchestrator, né? O vRealize Orchestrator, que é o nosso gerenciador de workflows, o céu é o limite, né? E aí a gente pode ter ações com o VROps que nos permite criar scripts Python ou mesmo workflows do Orchestrator para poder tomar essas ações. E a gente vai dar um exemplo aqui na nossa demo de uma ação através do workflow do Orchestrator que a gente fez para remediar um problema, tá certo? Então essa é a anatomia de um alerta, né? Ele tem um conjunto de sintomas, ele tem um conjunto de recomendações para mitigar aqueles sintomas e ele tem possíveis ações como recomendações se for necessário. A gente tem no VROps também os nossos dashboards. Né? Dashboards são ferramentas visuais poderosíssimas, né? Que nos permite visualizar todos os dados através do nosso data center. Né? Esse dashboard, tem uma série de dashboards que já está lá out of the box, já está nativo, para te ajudar no seu processo de gerenciamento de operações e troubleshooting. E tem dashboards que você pode customizar para cumprir com uma determinada necessidade específica sua. Né? A gente tem o que a gente chama de widgets e views. Né? A gente tem mais de 40 widgets interativos e mais de 100 views customizados que nos permite transformar a análise de dado. Né? Então, veja, um dashboard, inclusive, ele pode conter widgets e views. Né? E a gente tem a possibilidade de compartilhar um dashboard. De repente, você, que é um administrador de operações, precisa dar uma satisfação para a turma de desenvolvimento, para a turma de aplicação, ou mesmo para a turma do financeiro, né? E aí você cria um dashboard específico, você tem a possibilidade de compartilhar somente a URL daquele dashboard. O sujeito não vai ter acesso à ferramenta, ele não vai poder mexer em nada, mas ele tem acesso àquela URL de forma compartilhada, certo? E a gente tem o nosso site, VMoreCode, não sei se vocês conhecem, né? Mas é o nosso site onde a gente tem uma série de códigos desenvolvidos pela comunidade VMware, entre a comunidade, muitos profissionais da própria VMware, obviamente, né? E lá tem um exemplo de vários dashboards customizados que você pode baixar pelo GitHub e também pode dar sua contribuição. E finalmente a gente tem os relatórios, né? A gente tem alguns templates de relatório que nos permitem, out of the box, gerar relatórios cobrindo casos do tipo inventário, como é que está minha capacidade, né? Como é que está a configuração do meu ambiente, conformidade, performance, entre outros, e você pode, obviamente, customizar o seu próprio relatório. Né? Através do relatório, a gente pega esses views e widgets, inclui no relatório para trabalhar com a transformação dos dados, né? Que é aquilo que eu falei, uma métrica por si só não significa nada. Ela precisa ser correlacionada e analisada de forma inteligente para ela nos trazer informações que são pertinentes. Né? E também, da mesma forma que o dashboard, a gente pode também compartilhar os relatórios, tá certo? De várias formas. A gente pode gerar relatórios de forma manual agendada ou através de REST. Se você tem uma solução que precisa consumir um relatório, você pode chamar esse relatório via REST API. Ou você pode compartilhar via e-mail, via arquivo mesmo, né? Compartilhamento de rede, ou também via REST API. Então, só para resumir esse slide, né? A nossa visibilidade do VROps ela é composta por alertas, dashboards e relatórios. Tá? Para te trazer visualmente a capacidade de fazer troubleshoot da sua aplicação. A gente também tem o que a gente chama de visibilidade do stack completo. Né? Então a gente não analisa só a aplicação, a gente não analisa só a VM, a gente não analisa só o host. A gente contextualiza isso. Né? Então tem esse termo que a gente usa, proof of innocence, que é o seguinte, olha, eu tenho stack da visibilidade, eu tenho visibilidade do stack total da aplicação. Isso me permite, por exemplo, como administrador de infraestrutura, provar a minha inocência, caso o problema que esteja acontecendo não seja na infra. Olha, o problema é no código, o problema é na aplicação, o
O problema é no site, não tem nada a ver com infraestrutura. É por isso que os americanos adoram essas coisas, né? Esses termos. É por isso que a gente usa o termo proof of innocence. É, isso foi introduzido no VROP 7.5, né? Então você vê aí no screenshot que vocês estão vendo, tem um exemplo aí de como a gente faz isso, né? Então a gente tem uma aplicação, por exemplo, que chama OpenCart Web. Ela roda num Linux que consome um data store X. Esse Linux está na VM Y, tá certo? Essa VM está conectada na rede, é fio de demo, né? Ela está relacionada com outros objetos, né? Como um grupo, ela faz parte de um grupo que chama Web, ela faz parte de uma pasta que chama App Monitoring, ela está rodando neste host SX especificamente, este host SX está rodando neste data center, né? É um vSAN, é um cluster de vSAN, está com esse VDS e esse data center, esse grupo, isso aqui são grupos customizados, né? O VROP tem essa possibilidade. Esses grupos englobam esse data center, por exemplo, né? Então aqui a gente vê o full stack. Eu consigo saber se o problema é aqui, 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 em quaisquer desses objetos através dessa feature, né? Isso faz com que eu possa prover aos desenvolvedores, né, que é o nosso público mais exigente, uma prova de inocência. E aí vem o ponto fundamental, que é o que a gente chama de correlação de métricas, né? Isso faz com que a gente consiga acelerar a nossa análise de causa raiz do problema. Então eu posso pegar qualquer métrica, nesse exemplo aqui eu tenho uma métrica de demanda de CPU, né? Eu posso pegar qualquer métrica, self-metric significa que aquele objeto que eu estou analisando, ele mesmo gera aquela métrica. Não é uma métrica que vem de algum par ou de algum objeto correlacionado. E aí, no momento em que eu faço isso, eu tenho um menuzinho lá que eu posso clicar em correlações. E aí eu posso escolher quais correlações eu quero com outros objetos que fazem parte do full stack desse objeto que está gerando essa métrica. Tá certo? E aí eu consigo fazer métricas ponto a ponto. Isso é super importante porque se eu correlaciono duas métricas que fazem sentido, por exemplo, uma métrica de CPU de VM com uma métrica de aplicação, né? Você vai ver que na maioria das vezes o gráfico para essas duas métricas ele é parecido, seja negativo ou positivamente. Eu posso ter um pico junto ou eu posso ter um pico enquanto o outro cai, depende obviamente da métrica. Isso é correlacionamento, quer dizer, eu estou enxergando mais de uma métrica para entender o que que está acontecendo com aquele objeto. E aí a gente tem, a partir do VROP 7.5, um dashboard de troubleshoot de aplicação, né? Então é um dashboard já nativo, troubleshoot de aplicação, onde você seleciona a aplicação, lembrando que essa aplicação foi descoberta pelo VROPS. A gente tem hoje a possibilidade de fazer Application and Service Discovery, né? Tem alguns pré-requisitos para isso, óbvio, mas isso já é possível hoje, é por isso que a gente consegue fazer essa correlação. Então no exemplo aqui eu tenho uma aplicação que chama OpenCartDB. Quando eu seleciono ela, ele já me mostra qual é a infraestrutura que está relacionada a essa aplicação, aonde que ele roda, qual servidor, qual cluster, qual VM, qual data store ele consome, assim por diante. E aí eu já tenho métricas KPI, para quem não sabe, significa Key Performance Indicators, né? Então ele já me mostra out of the box, OOTB significa out of the box, indicadores de performance-chave para essa métrica. Para essa aplicação, no caso. E aí a gente consegue, então, o que a gente chama de ter uma visão 360 de todos os alertas, métricas e tendências, né, daquela aplicação específica, né? E aí a gente chama isso de inteligência operacional, né? Através da inteligência operacional, a gente consegue fazer uma análise muito mais profunda. Nesse caso, a inteligência operacional é a integração, é o valor da integração do Log Insight com o VROps. Então no VROps eu tenho lá um campo onde eu, no Log Insight eu tenho lá um campo onde eu vou dizer, olha, eu quero me integrar com o VROps X, tá certo? E aí a partir daí eu passo a analisar objetos do VROps diretamente com o Log Insight e vice-versa, inclusive de contexto. Eu posso clicar com o botão direito no objeto do VROps e pedir para analisar os logs, ele me lança o Log Insight e traz os filtros já aplicados específicos para aquele objeto na análise interativa. Isso aqui é uma tela do Log Insight que me traz uma análise interativa de uma determinada pesquisa
que eu fiz. Eu vou mostrar isso na demo para vocês, tá certo? Então a gente vai fazer essa demo agora, rapidamente. É uma demo de troubleshoot proativo com automação, baseado na integração do Log Insight com o Virtualize Orchestrator aqui no caso, tá certo? E com o VROps também, de quebra. Então aqui eu tenho meu vCenter, eu tenho um vCenter, eu tenho um cluster de vSAN, eu tenho um vCenter que ele chama vSAN vCenter, né? Porque todos os clusters desse vCenter são vSAN. E aí os meus hosts de um determinado cluster começaram a pintar os alertas dele. E aí quando eu clico nesse host, eu posso ver que o alerta é que o host não pode se comunicar com um ou mais nós do cluster de vSAN. Será que isso está acontecendo com os outros hosts também? Será que é o mesmo problema? Veja aqui que esse é o mesmo problema, né? Bom, então eu já sei que o meu host, mais de um host, perdeu a conexão com os demais. Isso pode ser um problema de rede? Pode, vamos tentar descobrir. Então eu abro aqui o Log Insight. Isso aqui é a parte de análise interativa do Log Insight, né? Isso aqui são todos os eventos que está ocorrendo, os últimos 5 minutos de evento que está ocorrendo no meu ambiente, sem filtro. Isso significa, como vocês podem ver, que eu tenho aqui quase 114 mil eventos. Quer dizer, todos os objetos que estão enviando log para o Log Insight estão aparecendo aqui, todos os eventos estão aparecendo aqui. E isso não me ajuda muito, né? Então eu preciso filtrar. Então eu vou filtrar da seguinte forma: é uma conexão, uma perda de conexão. Então eu vou digitar aqui link state Sobre. down, né? Link state down. Eu quero que ele me traga os últimos 5 minutos dos logs que contém as palavras link state down. Vocês podem ver aqui que eu já desci para 6 eventos, né? Só que 5 minutos talvez não seja o suficiente. Pô, se eu analisar só os últimos 5 minutos, pode ser que eu não entenda se esse problema está ocorrendo há muito tempo. Pode ter sido esporádico, pode ter acontecido nos últimos 5 minutos e depois não vai acontecer mais. Então vamos aumentar esse range aqui. Na verdade, eu quero pegar todos os eventos que contêm as palavras link state e down das últimas 6 horas. E aí, quando eu faço isso, vocês veem que aumento aqui para 92 eventos. Ou seja, isso já está acontecendo há pelo menos 6 horas, né? Porque eu tenho 92 eventos de link state down dentro desse range de 6 horas. É. Então, baseado nessa pesquisa, olha, nas últimas 6 horas, link state down, eu vou criar um alerta, já de forma interativa. Então, já crio aqui, ó, um alerta a partir dessa pesquisa. O nome do alerta vai ser vSAN host physical connection lost, tá certo? Como é que eu quero notificar esse alerta? Eu não vou mandar nada por e-mail, na verdade, eu vou mandar para o vRealize Operations Manager. Né? Então eu vou mandar sempre que pintar um evento do tipo link state down em algum log, eu vou mandar esse evento para o VROps, né? E eu quero, na verdade, eu quero coletar esse evento link state down apenas dos objetos. Aí eu seleciono o objeto que eu quero utilizar. Do vSAN. Isso aqui é um objeto do VROps, tá certo? Que representa aquele vCenter meu, né? Então eu quero mandar qualquer alerta do tipo link state down que ocorrer em qualquer host deste vCenter, né? Que esteja em qualquer cluster deste vCenter, eu vou mandar isso para o vRealize Operations, tá certo? E aí, o que que eu vou fazer? Eu vou criar um webhook. Né? Eu vou criar um webhook que vai me permitir pegar as variáveis, por exemplo, dos hosts. Eu quero que o VROps me diga quais são os hosts que estão com esse alerta e eu vou armazenar isso numa variável. Para que que eu vou armazenar isso numa variável? Para, através do Orchestrator, isso aqui é o Orchestrator, né? Que é o nosso gerenciador de workflows, eu posso criar um workflow onde eu pego essa variável como input e tome uma ação em cima desse input. Então eu vou pesquisar aqui nos meus workflows um workflow que eu criei para fazer exatamente isso, né? Então o workflow que vai colocar o host em modo de manutenção. Então vamos lá, eu estou criando um alerta que está mandando a informação para o VROps para eu descobrir quais os hosts estão com o status de link state down, que tem um evento do tipo link state down. Eu capturo esses hosts e coloco dentro de um workflow, né? Então, se você olhar aqui o esquema, a ideia é, olha, vou fazer um parse daquele webhook. Desse parse eu retiro a variável do nome dos hosts que estão com esse evento, link state down,
E pego esses hosts e executo um workflow, já que é padrão, out of the box, que coloca esse host em modo de manutenção. Então, para isso, eu preciso do ID do workflow, né? Então, eu vou dar um Ctrl-C, Ctrl-V aqui no Notepad, só para pegar esse ID. Volto lá na criação do meu alerta no Log Insight. Agora sim, eu tenho o URL do webhook. Então, eu estou dizendo que o meu webhook vai ser esse workflow aqui. Essa aqui é o URL do servidor do Orchestrator, tá? E esse aqui é o workflow que eu quero. Maravilha. Feito isso, eu salvo o meu alerta, né? E a gente entende. Eu tenho 92 eventos agora. Deixa eu atualizar essa pesquisa. É só eu clicar aqui. Você vê que eu tenho 99. Quer dizer, isso está acontecendo, né? E já aconteceu desde o momento em que eu fiz a primeira pesquisa com range de 6 horas. Já pintaram mais 7 eventos desse tipo, link state down. Se pintaram 7 eventos, o meu alerta que eu acabei de criar já capturou isso, né? Então, se eu voltar lá no meu vSAN, você vê que ele já botou o meu host em modo de manutenção, né? Então, para a gente ter uma ideia disso, se eu voltar aqui no Log Insight, deixa eu fazer uma pesquisa aqui. Eu quero fazer uma pesquisa, né, que contenha o seguinte filtro: tarefas de modo de manutenção. Lembre-se, gente, que esse Log Insight ele está integrado com o meu vCenter. Isso significa que ele está coletando todos os logs do vCenter, todos os logs dos hosts SSX, tá certo? Então, eu quero saber do vCenter se teve, nos últimos 5 minutos, alguma tarefa executada de manutenção. E aqui você pode ver que eu tive duas, né? Então, eu tive dois eventos e uma tarefa de modo de manutenção, que quem executou foi o meu usuário de serviço do VRO. Então, com isso, eu garanto que o meu workflow, que eu criei a partir de um alerta, foi executado e agiu automaticamente para tomar a ação. Nesse caso, botar um host em modo de manutenção. Para um cluster de vSAN, isso é importante, tá? Porque se um host que faz parte de um cluster de vSAN está fora, ele não pode rodar máquinas nele. Isso pode ser perigoso. Então, o ideal é que a gente coloque ele em modo de manutenção para resolver o problema primeiro. Então, esse é um exemplo típico da integração entre três ferramentas preciosas do processo de troubleshoot, que foi o Log Insight, o vRealize Operations e o vRealize Orchestrator. Então, você veja, eu, a partir do Log Insight, a partir de uma query por eventos nos logs da minha infraestrutura no Log Insight, eu criei um alerta, né, sem grande esforço. Eu já criei o alerta a partir da query. Esse alerta tinha como notificação enviar para o vCenter, para o VROps, para entender quais daqueles hosts que o VROps gerencia estão tendo um evento do tipo link state down. E a partir disso, eu chamava o Orchestrator, chamava o workflow do Orchestrator para executar uma ação nesses hosts que o VROps me disse quais são. Beleza? Então, esse é o fim da nossa primeira demo. Voltamos aqui à apresentação, né? Lembrando, dúvidas, perguntas, Q&A. A gente vai fazer o possível para responder Aita, online. tem duas perguntas já. Se você quiser responder antes de eu trocar de assunto, talvez seja interessante. É uma do Manda Rafael ver. e do Marlon. Quer ver direto ou quer que eu leia para você? Não, eu posso ver aqui, né? Tá no Q&A. Ah, pode. Isso, Q&A. Vamos lá. A partir da versão 7.5, o VROps se assemelha a uma ferramenta de APM também, ou ele apenas prova que o problema não é na infra, mas sem ser capaz de apontar, por exemplo, a query com o problema. Não é exatamente, bom dia, Rafael, não é exatamente um APM. Ele desempenha algumas funções que a APM desempenha, né? Um APM-like seria mais uma outra solução que a gente tem que chama Wavefront, né? Ele não é um APM porque várias características que um APM precisa ter não faz parte do escopo do VROps. Ele é uma ferramenta de gerenciamento de operações que leva em consideração a aplicação em caso específico. Então, eu não diria que ele é um APM. Se assemelha, em alguns momentos, sim, né? Mas ele não prova que o problema não é da infra só. Ele, além de provar isso, ele é capaz de dizer qual é o problema e de executar uma ação, como a gente acabou de mostrar aqui, né?
Então eu vi que o problema era na infra. A gente vai fazer uma próxima demo que você vai ver que eu consigo, que tem a ver com troubleshoot de aplicação, que vai conseguir responder melhor a sua pergunta, inclusive, tá? A gente é capaz de apontar sim, né? Agora, a query com problema, imagino que você esteja falando de uma query de um banco de dados. Ah, eu tenho uma aplicação que tem um banco de dados e teve uma query no banco de dados que teve problema. A gente consegue apontar isso com o VROps? Não é a função do VROps. A função do VROps, nesse exemplo que você tá me dando, é dizer que teve um problema no banco de dados. Agora, qual foi a query específica com problema? Aí, de fato, você vai precisar de um APM. O Wavefront consegue te trazer isso, com ou outras soluções de APM, que aí ele entra de fato no código. O VROps, nesse aspecto, ele não é um APM, ele não entra no código da aplicação para resolver isso, tá? A gente tem o Wavefront para fazer. Marlon, bom dia. Precisamos de um cliente instalado no SO para que o VROps leia as métricas. Não, leia as métricas não. Essas métricas todas são coletadas via VMware Tools. O vCenter já coleta essas métricas, não é nem o VROps que vai na VM coletar. O VROps coleta as métricas diretamente do vCenter, tá certo? Então, a grande maioria dessas métricas, para não dizer todas, são coletadas pelo VMware Tools, tá? A gente precisa de um agente instalado se a gente quiser fazer, por exemplo, Service Discovery. Ah, eu tenho uma máquina Linux, uma máquina Windows, e eu quero saber quais serviços estão rodando nessa máquina. Quero saber se tem SQL, se tem ES, se tem Apache, se tem Tomcat, e por aí vai. Para isso a gente precisa de um agente, tá certo? Para isso a gente precisa de um agente. Esse agente é um agente open source, que é um Telegraph, que é um agente open source. A partir da versão 7.5 do VROps, a gente começou a trabalhar com o Telegraph. Antes a gente tinha um Endpoint Operations, que já está descontinuado. E aí a gente faz tudo isso automaticamente do VROps: a instalação dos agentes, a descoberta do serviço e o full stack visibility a partir daí, tá certo? A última pergunta que pintou aí. Do Anonymous. Bom dia, Anonymous. O VRO está incluso na suíte standard do 2019? O vRealize Orchestrator, ele está incluso no seu café da manhã. Você pode ir lá agora, na sua mesa de café da manhã, e fazer o download dele. Ele é absolutamente gratuito, independente se você tem infraestrutura de virtualização ou não, tá certo? Ele é uma ferramenta 100% gratuita. Ou seja, ele está incluído em qualquer ferramenta da VMware, ou você pode usar ele de forma standalone. Lembrando que ele é peça-chave de várias soluções da VMware, como por exemplo o VRA. O VRA tem uma inteligência, que é a nossa solução de automação, a inteligência por trás de vários elementos é a do Orchestrator. Mas ele é gratuito, você pode usar agora, depois da apresentação, se você quiser. Continuamos? Continuamos, Baeta. Obrigado. Legal, como a gente viu na demo anterior, como suspeitado, era um problema de rede, né? E aí a gente sabe que muitas vezes o time de rede tem diferentes ferramentas, e com diferentes ferramentas a gente pode ter um problema, né? A gente pode criar o que a gente chama de ponto cego, né? E aí a gente tem um content pack, a gente tem um content pack para o Log Insight. Por exemplo, para o switch Nexus da Cisco, que fornece visibilidade sobre a rede, né? Então, tanto o VROps quanto o Log Insight, eles possuem packs para fazer com que a gente consiga estender o gerenciamento de soluções de terceiros. Então, para o VROps, esses caras são chamados Management Packs, e para o Log Insight, esses caras são chamados Content Packs. Então, existem content packs out of the box e gratuitos para várias plataformas, aplicações, integrações, e existem management packs também da mesma forma, e existem alguns que são pagos, né? Nesse exemplo aqui, ele tá mostrando pelo Log Insight a integração com o content pack da Cisco para nos dar visibilidade sobre a rede física, nesse caso. Beleza? Existem vários content packs. Então vamos falar um pouquinho do troubleshoot, do Workbench Troubleshoot, tá? Uma novidade aí que veio a partir da versão 7.5, né? A gente acabou de ver como é que as coisas são feitas utilizando o Log Insight, um exemplo, né? Então agora vamos falar um pouco de como resolver questões mais complexas
né, utilizando o Workbench, o troubleshoot de Workbench, que incorpora algoritmos de inteligência artificial e machine learning para nos ajudar nesse troubleshoot, tá certo? Então, isso aqui é a cara dele, do troubleshoot Workbench, né? A gente tem, então, todo o stack da aplicação dentro do escopo, seja uma máquina virtual, todas as relações dessa máquina virtual. A gente tem um range de tempo aqui dinâmico, que a gente pode entender há quanto tempo esse problema está acontecendo. E aí a gente tem eventos que aconteceram em todo o stack, a gente tem mudanças de propriedades. Então vamos lá, gente. Existem duas grandes coisas que o VROps captura e analisa: métricas e propriedades. Métrica é uma medida, é uma unidade de medida, é uma medida de qualquer que seja a estatística. Por exemplo, percentagem de CPU, uso de CPU, demanda de CPU, uso de memória, demanda de memória, isso tudo são métricas, tá certo? Propriedade não, propriedade é uma característica intrínseca da VM. Por exemplo, número de CPUs, isso é uma propriedade. Número de memória, nome da máquina, né? Quantidade de disco, tudo isso são propriedades. E óbvio, as propriedades são importantíssimas para a gente entender se houve algum problema, porque a gente pode mudar essas propriedades, aumentar o número de CPU, aumentar o número de memória, mudar o nome da máquina, seja lá o que for, tá certo? E a gente tem o que a gente chama de métricas anômalas, né? Métricas anômalas, na verdade, são métricas que se comportam fora de um padrão esperado, né? Então, isso são métricas anômalas. Quem lembra da versão anterior do VROps, né, da 6x, a gente trabalhava com badges. E um dos badges era a anomalia. Existia um badge que era um badge de anomalias, tá? Isso é um pouco diferente de métricas anômalas. A gente vai falar a diferença agora. Então, métricas anômalas, na verdade, é uma métrica que tem um comportamento que teve uma mudança brusca no intervalo de tempo curto, né? Então aqui eu tive um pico de CPU e ficou colado esse pico de CPU, de memória aqui no caso, desculpa. A métrica é uso de memória, utilização de memória no host, né? É percentual por workload. Então eu tive um pico e isso se manteve. Isso é uma métrica anômala, não é normal nenhuma métrica fazer isso. Ter um pico e descer de volta, tudo bem, isso é normal, não seria anômala. Mas se manter nesse pico é uma métrica anômala. Né? Anomalia, aí já é um pouco diferente o conceito. Uma anomalia é o VROps, através de algoritmos de inteligência artificial e machine learning, ele é capaz de determinar o comportamento de uma carga, um comportamento de uma carga ao longo do tempo. Então ele sabe, por exemplo, que uma VM de folha de pagamento tem picos de consumo de CPU e memória todo dia 30 do mês. Se chegar no dia 30 do mês essa máquina não tiver nenhum desses picos, isso é uma anomalia. Da mesma forma, se fora do dia 30 eu tiver picos, isso também é uma anomalia. Então você veja a inteligência: ah, bateu CPU em 90%, teve um problema. Não, não teve um problema, é o esperado. A gente espera que no dia 30 essa máquina de folha de pagamento tenha um alto consumo de CPU e de memória, porque é quando ela está trabalhando. Se isso não acontecer, a gente tem um problema. Então você já começa a entender a inteligência. Com dados históricos, obviamente, ao longo do tempo, o VROps vai aprendendo isso. E aí ele já sabe que aquela máquina tem que se comportar desta forma, né? E se isso não acontecer, ele considera isso uma anomalia. Isso era usado pelo VROps 7. O conceito continua sendo usado, tá, gente? O que eu estou dizendo é que existia um badge, uma forma de medição que se chamava anomalia, que era usado no VRO6. Agora a gente trabalha com métricas anômalas, mas a gente continua conhecendo o comportamento da máquina, tá? Então pode ser que uma métrica anômala seja anômala para uma determinada máquina baseada no comportamento dessa máquina. Ah, botei o VROps no ar, amanhã eu já sei o comportamento da máquina. Obviamente que não, né? Não existe esse tipo de mágica. A gente precisa de dados históricos, né? Normalmente a gente fala em no mínimo um mês. Por que um mês? Que a gente consegue pegar um ciclo mensal de trabalho de uma determinada carga. Ah, mas tem máquinas que o ciclo é de 3 meses. Pode acontecer. Eu tenho máquinas que só uma vez por trimestre que ela tem um consumo de recurso. Então esse é o ciclo dela. Para você entender esse comportamento, você tem que ter pelo menos 3 meses de histórico de dados, tá? Então é dessa forma. Lembrando que quanto mais informação isso serve para a máquina,
ou para a gente, né? Quanto mais informação você consome, mais inteligente você é, teoricamente, né? Machine learning, inteligência artificial, trabalha dessa forma exatamente. Quanto mais você alimenta esses algoritmos, mais inteligente ele se torna. Com VROps não é diferente. Então vamos fazer uma demo rápida aí do Workbench de troubleshoot do VROps, tá certo? Então aqui eu tenho o meu VROps, né? A carinha do VROps novo, para quem não conhece, né? E aí eu tenho um dashboard, tenho todos os meus dashboards aqui, e eu tenho um dashboard de troubleshooting de aplicação. Então aqui eu tenho, por exemplo, né? Eu criei um dashboard específico, customizado para minha aplicação, que se chama CAS Shopping Cart, tá certo? Essa aqui são as relações dessas aplicações com outros objetos. Então essa aplicação ela é composta de três máquinas virtuais, né? Duas web e uma DB, isso aqui são grupos customizados que eu criei, de qual todas as máquinas que têm algum servidor web rodando fazem parte. Então eu tenho duas máquinas web para front-end e um DB com MySQL, né? Isso compõe a minha aplicação CAS Shopping Cart. Se eu selecionar aqui a máquina de banco, pode ver que eu tenho um problema aqui, né? Na verdade é o seguinte, eu estou vendo que existe um risco de saúde aqui para essa aplicação. Vamos ver onde é. Eu já sei que é na máquina de banco porque eu tenho essa bolinha vermelha aqui, tá vendo? A bolinha vermelha me indica então que eu tenho um problema grave nessa máquina. Quando eu clico nela, eu posso ver os indicadores de performance-chave e eu estou claramente vendo que a minha demanda de CPU está em 116%. O que que significa isso? Significa que essa máquina está demandando um recurso que ela não consegue usar, né? Porque mais de 100% significa, olha, eu tenho X de CPU, eu preciso de X mais 1. X mais 1 é possível, porque eu não tenho essa CPU configurada ou eu não tenho essa CPU disponível. Porque tem as duas situações, tá? Ou ele precisa de mais CPU do que ele tem, ou ele precisa de uma CPU e não está conseguindo porque está tendo competição no ambiente. E ele não tem prioridade suficiente para conseguir acesso a esse recurso. Pode ser os dois casos. Vamos analisar aqui mais profundamente. Quando eu clico nessa máquina, eu posso dar uma olhada nos detalhes então da máquina. Quando eu clico em detalhes, eu já vejo o sumário dela, né? E eu vejo que no alerta, na aba de alerta, eu tenho um alerta que disparou, um alerta que diz a utilização de CPU está a 100% por um período de tempo estendido, ou seja, essa máquina está com CPU colada há muito tempo. Então vamos dar uma olhadinha aqui exatamente o que está acontecendo. Você vê que no alerta ele diz, ó, CPU está colada, desculpa, CPU está colada. Eu recomendo checar os. Você vê que tem duas recomendações, né? A primeira é checar os processos que estão rodando nessa máquina virtual para ver se tem algum processo travado que precisa ser restartado. E aí o VROps, a partir da versão 7.5, ele tem essa novidade que a partir do menu de ações da máquina eu já posso dar um top, se for um Linux, obviamente, aqui no caso, eu posso dar um get top processes, né? E quando eu faço isso, eu rodo nada mais, nada menos do que o comando top dentro do Linux. E o comando top do Linux, você veja aqui, me traz algumas informações interessantes. Entre elas, eu tenho consumo de 400% de CPU. Como assim 400%? Significa que essa CPU, que essa máquina tem quatro processadores, tá, gente? 100% para cada processador, ele faz uma somatória no final, é assim que o top funciona, e me traz a utilização de 400%. Ou seja, eu tenho as minhas quatro CPUs coladas em 100%. De fato, isso é um problema, né? Então vamos tentar analisar melhor qual é a evidência potencial, né, do que pode ser esse problema. Então aqui na evidência potencial, eu tenho, né, os objetos relacionados a essa aplicação ou a essa máquina, né? E eu tenho o que a gente chama de workbench, né? Que é a parte troubleshoot que me permite entender o que que está acontecendo com essa máquina, né? Se eu fizer uma rolagem aqui, eu consigo ver as métricas anômalas. E aí eu vejo aqui que para essa máquina eu tenho uma métrica de carga de CPU, né? Que está fora do padrão. Às 9:05 ela subiu e continua colada aqui em 100%, e mais de 100%, eu diria, né, de percentual, ela registrou lá para nós 116%, por um período de tempo razoavelmente longo. Com isso, eu preciso fazer o troubleshooting
dessa máquina. E aí eu lanço a ferramenta de Workbench para fazer esse troubleshoot, né? A ferramenta de Workbench ela é bem interessante, né? O Troubleshoot Workbench ela me traz então eventos, propriedades e métricas anômalas de todo o stack da aplicação, né? Então você veja aqui que eu tenho aqui a possibilidade inclusive de mudar o range de tempo, né? Se você olhar aqui, tudo isso aqui está compreendido do dia 19 do 6, 7 da manhã, 19 do 6, 10 da manhã. 3 horas de time range, eu não tenho grandes informações. Mas se eu mudar aqui e falar, cara, eu quero pegar as últimas 6 horas, né? Você vê que ele já me traz muito mais informações. Você vê que ele já me traz informações que aconteceram no nível do host, do cluster, mudanças de propriedade, né? E algumas métricas anômalas, né? Se você olhar aqui, eu também tenho um negócio interessante, que é o nível do escopo. Eu estou no nível 1, eu estou na máquina virtual e no primeiro nível de objetos relacionado a ela. Eu posso aumentar esse nível aqui, vou para o nível 2, ele me traz o segundo nível, quer dizer, é uma máquina virtual que tem um SO. Além de ter um SO, nível 1, ele tem um banco de dados, nível 2, né? E por aí vai. Ou para baixo ou para cima. Para cima, nível 1 pode ser um pool de recurso em que essa máquina está, nível 2 pode ser o host em que essa máquina está, nível 3 seria o cluster que essa máquina está e por aí vai. Certo? Então, aumentando o escopo para 2 níveis e mudando o range para 6 horas, a gente consegue fazer algumas análises mais interessantes aqui. Como, por exemplo, eu tenho aqui uma métrica customizada que se chama Connection Count, né? É uma métrica para a minha aplicação que conta o número de conexões. E coincidência ou não, essa métrica de Connection Count teve um pico de 100% e se manteve, no mesmo time range do pico de CPU. Ou seja, já me parece claramente que o problema não é da infraestrutura, proof of innocence. O problema é no aumento do número de conexões com esse banco. E aí, com esse aumento do número de conexões, a gente provavelmente teve um pico de CPU. Vamos dar uma olhada melhor. Eu vou pegar essa métrica aqui, veja, e eu vou pinar essa métrica para eu analisar ela, com mais detalhes. E aí, quando eu pino ela vai para a aba de métricas. E aí ela está pinada aqui, ó. Então, ó, é uma métrica de CPU que às 9 horas teve um consumo X, teve o seu pico aqui, né? E continua essa aqui é a linha de consumo dessa métrica. Isso aqui, qual é a métrica? Número de conexões, né? Então, o número de conexões aumentou bastante nesse intervalo de tempo. Então, vamos correlacionar outras métricas. Vamos pegar a métrica de uso de CPU, por exemplo, e jogar aqui para a gente relacionar. Então, veja, métrica percentual do uso de CPU para esta máquina. E aí, coincidência ou não, eu tenho exatamente picos muito semelhantes, em horários semelhantes. A partir das 9 horas, isso começa a aumentar e chega ali entre 9 e 10, eu tenho o meu pico. E isso cola e segue, né? Então você veja que eu correlacionando essas duas métricas, eu consigo dizer a você com garantia que o consumo de CPU aumentou porque o número de conexões aumentou. Esse banco não está segurando esse número de conexões. Vamos correlacionar mais uma? Vamos botar a demanda de CPU aqui. Botei a demanda de CPU aqui, você vê então que todas as métricas, a correlação é bem clara, todas as métricas têm a mesma curva, né? Eu tenho aqui um consumo, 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 pico no mesmo horário. E essa diferença aqui é menor, gente, porque é óbvio, de 100% para 116%, não tem como ir além. Aqui é maior porque é número de conexões. Isso aqui é número de conexões, isso aqui é percentual do uso de CPU, isso aqui é percentual da demanda de CPU. O uso cola em 100%, não tenho como usar mais do que 100%. É por isso que essa curva cola em 100% e aqui fica, né? A demanda pode ser maior. Olha, eu estou demandando muito mais do que 100% e não estou tendo. 100% eu já estou utilizando. E você vê que essas curvas são todas muito parecidas com a curva de contagem de conexão. Isso me indica que o problema não é na infra, mas o problema é sim no número de conexões. Então vamos lá analisar as métricas, né? Se eu clicar aqui, então. Se eu clicar aqui em ambiente, eu clico na máquina propriamente dita. Então tá aqui minha máquina, né? Essa é a máquina. Eu clico na máquina e vou direto
para a página de monitoramento dessa máquina. E dentro de métricas eu tenho aqui o um mapa de correlacionamento, né? Eu estou vendo aqui todos os objetos relacionados a essa máquina, e eu tenho Baeta, aqui. tem uma Oi? pergunta, aproveitando que você está nesse momento da apresentação, tem uma pergunta do Marlon. Como foi construída a relação entre as VMs para chegar à solução total? Foi feita manualmente ou existe um automatismo para conseguir essa relação? Não, isso tudo é automatizado, tá, gente? Nesse caso aqui, eu tenho um sistema operacional, um serviço de SQL, e o resto são objetos do próprio vCenter. Então, out of the box, o VROps conectado a um vCenter, ele já tem a leitura sobre todos esses objetos aqui, tá certo? Então, ele já sabe que essa máquina virtual, ela está rodando no host tal, que está no cluster tal, que está no, consumindo o grupo de ports do switch tal. Isso a gente já sabe out of the box. O que a gente precisou descobrir e configurar foi como é que eu sei que nessa máquina tem um MySQL? Como é que eu sei que nessa máquina tem um Linux rodando? E para isso existem dois management packs out of the box, padrão, que está pronto para uso, que é monitoramento de sistema operacional e monitoramento de aplicação. Aí para configurar isso, eu habilito esse management pack, eu faço o deploy de um coletor remoto de application do VROps. Então existe um OVA, existe uma class que chama Application Remote Collector. Esse cara é responsável por coletar informações sobre aplicações e fazer a descoberta dos serviços na máquina. Só que antes disso, ele instala um agente do Telegraph nessa máquina. Então o processo step by step foi: conectei minha Cloud Account do vCenter, eu já descobri dessa máquina para cima, né? Eu descobri do hardware virtual para cima. Habilitei o GuestOS Monitoring e habilitei o Application Monitoring. Configurei o Application Monitoring fazendo o deploy do coletor remoto, né? Esse coletor remoto instalou nas máquinas que eu quero descobrir os serviços um agente do Telegraph. Esse agente do Telegraph mandou as informações de volta para o coletor remoto. O coletor remoto disse ao VROps: olha, essa máquina tem esse serviço. Isso tudo é automático, tá? Claro, o manual é você fazer o deploy do coletor. Isso é manual. A instalação do agente pode ser manual ou automático, você decide, tá? Mas basicamente foi isso que aconteceu. Dessa forma, eu tenho full stack, desde o serviço até o tataravô dessa máquina, que é o vCenter, o próprio vCenter em si. Aproveitando, tem mais uma Aline perguntando: esse quadro com essas informações do servidor já está configurado ou nós precisamos configurar no VROps? Out of the box, tá? Isso aqui é um quadro de isso aqui é um dashboard de correlacionamento que já existe out of the box. Se você for em qualquer VROps hoje, você vai ter isso pronto. O que você pode não ter é esse sistema operacional, esse serviço. Você pode não ter esse grupo. Isso aqui é um grupo customizado do qual ele faz parte. Isso aqui é um serviço em si. Isso aqui é a aplicação. Isso aqui é o serviço em si. Agora, você vai ter a rede, você vai ter o host e você vai ter a máquina virtual e o data store. Isso com certeza out of the box. À medida em que você vai trazendo outros elementos a partir dessa coleta, ele vai agregando a esse dashboard. Mas esse dashboard de related objects, né, que é esse aqui, ele já é padrão por default. Existe isso para qualquer objeto. Varia a quantidade de níveis de relacionamento baseado na sua coleta de informações. Beleza? Então aqui eu detectei, vamos lá, para a gente não perder aqui, eu detectei que eu tive um aumento no consumo de CPU imediatamente após o aumento no consumo de conexões da minha aplicação. E aí o que eu fiz? Eu descobri isso através do correlacionamento de métricas e agora eu entrei no detalhe da máquina para ver o que eu posso fazer. Gente, qual é a única solução para isso? Eu tenho um número de conexões maior no meu servidor e minha CPU não está segurando. O que eu vou fazer para resolver esse problema? Vou dropar a conexão e deixar conectar menos gente? Não, né? Eu, obviamente, vou aumentar a CPU. E aí a gente pode fazer isso de forma automatizada a partir do VROps. Só um segundo. Desculpa, gente, é época de seca aqui em Brasília, o negócio é brabo. Então eu posso tomar ações diretas. Veja que isso aqui é a minha máquina virtual, eu tenho um menu de ações. Entre várias das ações, tem uma que se chama Set CPU Count. Existe uma recomendação já, né? A gente não tratou disso aqui. Não sei se teve um Power Block sobre isso já, gerenciamento de capacidade e de
de performance, não teve, terá. Teve, foi o anterior. Outra coisa que a gente consegue fazer já de antemão é saber se essa máquina virtual precisa de mais ou menos recurso através do que a gente chama de oversized ou undersized virtual machines. Então eu de cara já sei que essa máquina tem 4 CPUs e que há uma recomendação para aumentar a CPU em 1. Né? Como a gente tem toque no mundo de TI, principalmente no que diz respeito a CPU, jamais vou colocar uma CPU com número ímpar. Né? Então eu vou aumentar aqui para 6, tá certo? Vou dizer que eu vou permitir o power off, então atenção, dependendo do sistema operacional, eu posso ou não fazer um hot add de CPU e de memória. Isso tem que estar habilitado no hardware virtual. Então, como característica da máquina virtual, tem que estar habilitado o hot add, número 1. Número 2, o sistema operacional tem que suportar. Se nenhum nem outro acontecer, essa máquina será desligada pelo VROps para que a ação seja tomada, tá certo? Então, esse é o caso aqui. E aí eu dou um begin action. Em alguns minutos essa máquina vai ser desligada, a CPU vai ser alterada e a gente volta a analisar se isso mudou o comportamento dessa máquina. Então eu volto aqui em alertas, né? Esse alerta ele tem que sumir se a ação que eu tomei resolveu esse problema. Porque no momento em que essa CPU desce de 100%, esse alerta tem que sumir, tá certo? E é justamente isso que vai acontecer. Quando eu clico aqui em Troubleshoot, né? Eu vou diminuir aqui o meu nível, né? Me interessa só a máquina agora, porque eu já fiz o troubleshoot, na verdade eu quero só ver se o alerta subiu, e o que eu vou fazer? Eu vou ver aqui, a minha métrica já começou a descer, tá vendo? A minha fila de CPU que estava colada já começou a descer, ou seja, a ação que eu tomei, ela foi efetiva. Vamos analisar melhor. Eu vou, de novo, eu vou pinar isso aqui no gráfico de métricas. Quando eu for lá, você vai ver que aquele pico que eu tive, no momento em que eu tomei a ação de trocar, de aumentar a CPU, ele caiu. Ou seja, inicialmente, o meu problema foi resolvido. Agora eu vou fazer uma correlação interessante aqui. Tá? Então, o que eu fiz? Eu cliquei aqui nesse menuzinho e vou dizer o seguinte, olha, beleza. Eu tenho uma métrica por si só que me diz que a minha fila de CPU, né, minha CPU Kiwi, que estava pregada, porque não tinha CPU para executar aquela fila de requisições, ela já caiu. Se a fila de CPU diminuiu, significa que as requisições que estavam na fila, os processamentos que estavam, os processos que estavam na fila, foram processados e minha fila esvaziou. Então eu vou correlacionar isso aqui, por exemplo, com todas as outras métricas dessa mesma VM. Então eu posso ver aqui algumas coisas interessantes. Olha aqui, a demanda de CPU caiu imediatamente. Né? Eu vou pinar isso aqui, lá no quadro de métricas de novo. Tá certo? E vou fazer um scroll down aqui para a gente ver outra métrica. Olha essa métrica aqui que interessante. IOPS de escrita, é uma métrica de data store. Então veja que interessante que essas duas métricas, elas, aí eu pinei as duas, tá gente? O que significa isso? Significa o seguinte, agora eu quero correlacionar essa métrica de demanda de CPU com essa métrica de IOPS de escrita. Então eu pino as duas no quadro de métricas e dou um close aqui. Quando eu faço isso, as duas vêm para esse quadro de métricas aqui, tá certo? E aí eu posso analisar de forma muito interessante, que são comportamentos inversamente proporcionais. Né? Por razão óbvia, uma vez que os processos começam a ser executados, o meu número de IOPS cai. Né? Então são métricas correlacionadas também, só que inversamente proporcionais. Beleza? Finalizamos então o nosso demo de troubleshoot. Vocês viram como a gente consegue fazer um troubleshoot do stacking completo de aplicação. Então, pontos a serem levados em consideração aí. A gente utilizou a feature do VROps de OS Aware, ou seja, eu sei qual sistema operacional está rodando lá dentro e consigo coletar as métricas do GuestOS. E a gente usou a feature de Application Aware, ou seja, eu sei qual é a aplicação que está rodando dentro dessa máquina e eu consigo coletar as métricas de aplicação, certo? E a gente usou o que a gente chama de Custom Scripting para executar ações,
né? A gente usou o Custom Scripts lá no, junto com o VROps, a gente criou um script customizado para poder botar os hosts em modo de manutenção. Então, algumas das ferramentas poderosas no processo de troubleshooting que o VROps traz para a gente. Tá? Aí, de novo, já falei, não vou me alongar nisso, mas de novo, a gente pode fazer troubleshoot de vários outros sistemas externos, que a gente chama de adaptadores, né? Eu tenho adaptador para o vCenter, que é nativo, e eu tenho vários outros adaptadores. A gente pode fazer isso também com outros sistemas externos através do Management Pack. Isso aqui é um screenshot de um exemplo de vários Management Packs aqui para o VROps, né? Uma informação preciosa que saiu ontem, como saiu num blog da VMware que é público, eu imagino que essa informação seja pública sobre a suite do True Visibility. Júlia, essa informação é pública, certo? Sim, essa informação é pública, é o Legal. anúncio de intenção de aquisição do True Visibility Team e produto. Perfeito. Então, o que acontece? Um dos grandes parceiros no desenvolvimento de Management Pack que a gente tem é a Blumedora, né? E a Blumedora tem um Management Pack específico que se chama True Visibility, que é um Management Pack super completo que me traz esse full stack para vários ambientes, tá? Para várias aplicações e para vários componentes de hardware que fazem parte dessa aplicação. A VMware anunciou ontem a intenção de compra desse Management Pack, desse True Visibility. Tá? Não é compra da Blumedora, pelo amor de Deus, gente. Blumedora continua sendo uma empresa parceira. É a compra desse produto True Visibility. O que que isso significa para os nossos clientes, para vocês? Isso significa que o Management Pack True Visibility potencialmente será gratuito a partir de agora. Ok? Ele não era. Então vocês viram no nosso processo de troubleshoot que eu tenho a possibilidade de ver os processos que estão sendo consumidos tanto para o Linux quanto para a máquina virtual Windows, que estão consumindo mais recursos out of the box pelo VROps, tá certo? E com isso eu consigo então resolver alguns problemas, por exemplo, de processos que estão travados, eu consigo resolver imediatamente esse problema, né? A gente viu também a possibilidade de fazer monitoramento de aplicação de sistema operacional, né? Isso aqui são alguns dos serviços suportados. Isso aqui são alguns dos serviços suportados pelo VROps. Tá? Ah, eu com agente telegráfico, eu consigo analisar qualquer serviço do planeta? Não, tem uma lista de serviços suportados. E esses três aqui, é mais do que isso, esses três aqui são novos. Né? Eu agora suporto o Daemon de NTP, suporto o Java, suporto o WebSphere também. Com o True Visibility da Blumedora, a gente aumenta isso aqui ainda mais. Tá, gente? Para quem se lembra do Endpoint Operations e do Hyperic, esses caras estão sendo descontinuados e essa feature nova do VROps 7.5 em diante já faz paridade, não precisando mais nem de Endpoint Operations, nem do Hyperic. Tá? Eu tenho a possibilidade de usar monitoramento com script customizado, né? Eu posso criar a minha própria métrica, né? Que permite então fazer uma extensibilidade muito maior para monitoramento. Eu posso criar um script, nesse exemplo aqui um script de PowerShell, e eu posso dizer que como ação de um determinado alerta, eu vou rodar esse script. Ou eu posso fazer com que esse script seja um item de ação do menu da máquina virtual. Eu posso botar esse script para rodar, por exemplo, a cada 5 minutos. É um script de um monitor, a gente chama ele de Custom Script Monitor. Eu posso dizer que ele vai rodar por default a cada 5 minutos, e esse script, por exemplo, ele me retorna um valor que vai ser armazenado como uma métrica no VROps. Então, exemplo aqui, eu tenho um script, tá certo? Que está pegando uma série de recursos do sistema de arquivo aqui, por exemplo, está medindo, né? Eu estou usando uma função aritmética do ponto count para saber quantos arquivos eu tenho no diretório C dois pontos. Isso vira uma métrica, número de arquivos no diretório, tá certo? Olha aqui no diretório temp, isso vira uma métrica para o VROps consumir e a partir daí eu consigo começar a trabalhar com ela, né? Eu consigo dizer, olha, além das métricas default, eu também tenho uma métrica customizada que é o número de arquivos do diretório C dois pontos. Isso é muito interessante, tá, gente? Há muito tempo que clientes vêm pedindo coisas desse tipo. Cara, eu consigo saber a quantidade de arquivos que eu tenho, out of the box isso não era possível. Agora é. Senhores, era o que eu tinha para falar para vocês, chegamos ao nosso fim.
Né? O Júlio vai mandar para vocês aí uma enquete de avaliação. Isso. Eu estou colocando, do Power Blocks. A enquete e tem uma pergunta, Baeta, enquanto eu coloco a enquete aqui. Olha lá, Léo, tem uma pergunta aí do Bruno. Eu respondo. Bom dia, Bruno. Olá, nós, nos halls, nos hands-on labs públicos da VMware, sabe se existe algum lab bom de VROps para estudo ou demo? Bruno, que bom que você trouxe isso. Eu até esqueci de comentar. Obrigado pela lembrança. Para quem não conhece, o Hands-on Labs é a nossa plataforma de laboratório virtual da VMware, 24x7x365, onde você pode ter uma experiência hands-on com qualquer produto da VMware. A pergunta do Bruno é, existe algum lab bom de VROps para estudo ou demo? Eu diria a você que dentro do Hands-on Labs, VROps é um dos temas mais explorados. Então não existe só um, não, existem vários. Tá? Tem esse aí de What's New, mas tem outros de troubleshooting, tem outros de integração, tem outros de análise de capacidade, tem vários labs bons do VROps, um para cada tema. Lembrando que o Bruno trouxe o tema do Hands-ons, do Hands-on Labs, eu faço parte do time, né, eu sou capitão do Hands-on Labs, isso significa que tem sempre, todo ano, tem um lab que sou eu que desenvolvo. Esse ano eu estou desenvolvendo um lab que foge um pouco do tema aqui, mas enfim, é um lab de TMC, né, do Tanzu, do portfólio Tanzu, TMC e TSM, do Service Mesh e do Management Cluster, do Management Cluster. Mas eu recomendaria a vocês sempre o Hands-on Labs, lembrando que hoje, vocês podem ver, o Bruno colou aí um lab que chama Hall 2073. Né? Isso significa que foi do ano passado. A gente já está no processo final de release dos labs desse ano, que vai vir com 21 em vez de 20, e lembrando que o VMode está aí, né? Ele vai ser virtual, mas ele está aí, e o Hands-on Labs, a partir da data que a gente ainda não tem exata, já vai ter todos os labs 21xx para que vocês possam consumir, tá certo? Tem mais uma... VROps interopera com outro... Oi? Isso, tem mais uma. VROps... Miada, bom dia. VROps interopera com outros sistemas tipo DCNM, Cisco? O que, que eu diria a você, Miada? Eu não sei o que é DCNM, data center, enfim. De qualquer forma, o que eu diria a você é, para responder perguntas desse tipo, Júlio, vocês continuam vendo minha tela? Não, você já... Ah, tá no... Tá sim, no teu browser. Google. Beleza. O que eu recomendo a vocês, Miada, é você ir no que a gente chama marketplace.vmware.com. Nesse marketplace da VMware, você vai digitar aqui, por exemplo, isso que você falou, Cisco. O que é que temos para Cisco? Temos muita coisa, mas eu quero especificamente saber se eu tenho um Management Pack para Cisco. Então eu vou filtrar por Management Pack e aqui eu tenho todos os Management Packs relacionados a Cisco. Então eu tenho um da Blumedora que chama Cisco Networking Management Pack, eu tenho um da própria Cisco que chama UCS Manager, um da Blumedora para UCS, para HPE e assim por diante. Ah, mas eu quero saber se ele suporta a solução tal. E eu recomendaria você entrar no Service Pack mais apropriado e dar uma olhada primeiro na descrição dele e depois nas Tech Specs. Né? Então, por exemplo, esse aqui é para o Cisco Nexus, né? E ele funciona com essa e essa versão do VROps. Essa é a recomendação que eu faço. Eu, obviamente, não sei de cabeça todos os Management Packs que existem para VROps. Bruno postou outro link aí, né, que é do Solutions Exchange, que é um barra VSX aqui, que é exatamente isso que eu acabei de mostrar, né, que nos leva a entender quais são os Management Packs disponíveis. E também, já que a gente falou de Log Insight, não só Management Pack, mas eu também posso filtrar por Content Pack, tá certo? E aí, como vocês podem ver, para Cisco eu tenho três aí, ó. Né? Lembrando, gente, que isso aqui é uma ótima fonte de pesquisa para saber se temos determinado Management Pack ou determinado Content Pack. Não significa que se você não achar que ele não existe, pode ser que tenha fabricantes que têm Management Packs ou Content Packs desenvolvidos e que não publicaram por algum motivo ou ainda não publicaram no Solution Exchange. Então, em última instância, eu sempre recomendo vocês a falarem com o próprio fabricante. Ou com a Blumedora, que vem cobrindo isso de forma bem ampla há muito tempo. Bacana, okay? Baeta.
Júlio, passando a bola para você. Tempo. Passamos bastante. Obrigado, senhores. Obrigado pelo tempo e até uma próxima. Muito obrigado a todos.